preocupação, preocupação. Algumas pessoas têm medo de que a polícia encontre maconha no seu carro. Maconha. Imagine se elas descobrirem que o carro é feito de maconha. A Daimler-Benz descobriu que a fibra do cânhamo pode substituir a fibra de vidro para reforçar as partes plásticas. O cânhamo fibroso, ou cannabis sativa, tem muito pouco de resina que torna a planta uma droga. Por isso, o tráfico no seu carro não deve ser problema. Assunto, vídeo. Chave, sem fio. O que eu vou mostrar agora dá um novo significado a dar uma espiada na TV. Minha TV. Acontece que eu posso não só assistir televisão, mas nessa caixa aqui, posso ver o que acontece no meu portão da frente. E tudo isso sem fio. Este receptor Wavecom liga diretamente na minha televisão. Na varanda da frente há um transmissor ligado a uma mini câmera. E assim você vê seus filhos brincando ou quem está batendo na porta. O transmissor envia o sinal através de ondas de rádio, usando essas antenas. Se a sua TV mostrar duas imagens simultaneamente, a imagem da câmera aparece no canto. Se for um aparelho de TV comum, você liga o Wavecom num canal específico. Portanto, com o Wavecom, você fica ligado em audiovisual a qualquer aposento da casa, sem ter que passar fios pelas paredes. Agora, com licença, parece que eu tenho visita. Versão brasileira, DPN Santos. Juntas para tornar suas viagens internacionais muito mais fáceis. O nosso dia a dia está em constante mudança. Invenções e descobertas científicas transformam a vida do homem e a tecnologia é um instrumento do futuro. Esta coprodução do Discovery Channel e da BBC traz a você o universo científico. Avanços da ciência. Hoje à noite, só no Discovery Channel. Conheça o ponto de vista de quem está por dentro dos assuntos.